senhor seu Miltinho, então? Sou eu, sim. Ah, senhor é o tropeiro? Tropeiro. Ah, o senhor nasceu aonde, seu Miltinho? Eu nasci em Santa Isabel. Mas só fui criado em Mariporã, República, eu nasci lá, né? Ah. Mas nasci quando era nenenzinho de braço, fui para Mariporã e acabei de crescer lá. Ah, e os pais do senhor também gostavam da Gostava. criação, assim? É geração em geração, né? Sim. Porque Quer chegar perto do cavalo, meu pai, é? o pai do meu pai era tropeiro. Hã? Ah. Era tropeiro, né? O pai do pai, o avô do senhor já era Meu tropeiro? avô Ah. já era tropeiro. Do lado do meu pai, do lado da minha mãe, era tropeiro também. O que que o avô do senhor fazia? Puxava carvão nesse tempo. Com a Quando tropa? meus tios era cansado de molecadão, ele puxava carvão com as éguas. Ah. Ele tinha uma tropa de éguas nesse tempo. O carvão ele colocava no que assim para puxar? Colocava na cangaia. Na Quatro canga. sacos, Saco? isso. Ah, tá. Ensacava e levava no saco. Com jacalho de trabalhar até aí? Trabalhava, guardava milho, feijão no jacá. Era tudo em burro? Isso. E, né, bem nos começo, que ele estava começando, ele casou de novo e começou a bidinha dele, começou com égua. Começou com égua? Com O égua. avô ou o pai do senhor? Esse é meu avô. Ah, só avô. Esse avô que estou falando é do lado do pai da minha mãe. Era tropeiro, tropeiro horror, sabe? Sim. Ele puxou, encostou madeira, encostou bastante carvão e encostou bastante madeira. Daí ele faleceu, devia meus tios, tudo na tropa. Ah. Meu tio também tem uns, no terreiro de casa deles, uns 15 burros. Burro. É tudo de. Tem de carga, tem de sela. Ele tem ainda. É a mesma coisa nossa aqui, sim. Ah. E ele mexe direto, que nós Ele mexe aí. mora onde? Mora no bairro de Nazaré. Ah, ele mora em Nazaré? Ele mora lá onde ele mora, pertence a Nazaré. Pertence a Mas Nazaré. lá no bairro do Sertãozinho. Sertãozinho. E carro de boi, o senhor chegou a trabalhar? Trabalhei com carro de boi. Mas não cheguei eu a trabalhar com carro de boi. Mas eu dei um parente do meu pai puxar lenha. Ah, mansar boi, se o senhor não chegou a mansar. Não. Mansar boi. Mansar boi, nós só amansamos em Joanópolis ali. Chegou a mansar então? Mas trabalhei. Trabalhei, não, ajudei meu tio. Eu Ah. chamava o boi na vara, eu chamava o boi no pasto, vinha buscar para ele, ajudava ele a apanhar no carro e subia a montanha com ele. Ele estava indo trabalhar, eu estava junto com ele. Não era molecão assim de tudo. Ah, o senhor é novo. Puxava o que com os boi? Puxava madeira, lenha mesmo. Lenha mesmo? Ah. O senhor tem uns burros aí? Tem. Quer mostrar os burros pra mim? O senhor Vamos lá. não tem problema? Não vai atrapalhar o senhor? Viu, mas tem lá. Não vai atrapalhar o senhor? Não, não. Não fazendo nada, que tu faz duas. Ah. Não, né? É. Pode vir que eu vou na frente. Então, toda a vida o senhor gostou de Tudo da vida. com a criação? Ah. Aqui nem mexe com tropa na parte da manhã, nem mexe com tropa na parte do meio-dia, Ah. nem mexe com tropa na boca da noite e chega de noite, nem sonha com o bicho. Ah, ainda sonha com o bicho. Ah. Quantos filhos o senhor tem? Eu sou pai de cinco filhos. Cinco? Ah. Dois filhos e três filhas. Ah. Já tem neto? Tem três netos. Três netos já. Dois netos. Tem duas netas e Ah. um neto. Ah. E aqui para Pitangueira, quanto tempo o senhor está para cá já? Aqui vai fazer 4 anos. Quatro? Que nós mudamos para cá. E acostumou bem para cá? Nós acostumamos? Ah. Acostumamos. Sim. Graças a Deus aqui. Não tem que reclamar de Pedabelo, não. Ah. Acostumou. Chegamos aqui e estamos. O que Estamos atrapalhou tocando. um pouco agora é esse negócio da pandemia, né? Isso. Que veio esse tempo agora, né? Atrapalhou bastante, né? Mas logo passa esse negócio, né? Passa. Tem que pedir a Deus e. Né? Sim. Mas o senhor gosta da vida da roça, da criação. Gosto. É que nem o É senhor só falou, né? que. Sabe qual é o problema? Que nós não temos profissão. É. Hã? Desde que vamos ser. É geração em geração. Meu avô, pai da minha mãe, mexia com isso. Já tá no sangue, né? Né? Outro. O meu tio mexia com isso. Sim. O meu tio, eu trabalhei com meu tio. Daí eu cresci, fiquei trabalhando já assim, já
quase homem feito, né? Sim. Deu pra mim mesmo, tocando, deu, casei e vem vindo. Sim. Daí apareceu meus filhos cresceu nessa lida e tá aí comigo aí. Eles gostam também, né? É, mexendo. Sim. Mexendo mesmo de verdade, né? E amansar, o senhor amansa também? E eu amansei burro, mas hoje não amanso mais. Ah, como é que o senhor amansava os burros? Amansava, arriava, quebrava no chão. E a reação dele, né? Que tem bicho que é meio nervoso. Sim. Tem que agradar um pouco ele, arriar, colocar bacheiro só primeiro, né? E põe um arreio aí. Tem que tirar a cosca dele um pouco mesmo. É, ele marca que você arreia, ele se picha com o arreio. Quebra tudo antes de montar. Tem que ir experimentando pra ver. E coloca o bacheiro, aperta, puxa ele. É, ensina ele a andar puxado primeiro, né? Sim. Ensina ele puxar, ele andar bem puxado. Aí põe um carinho nele, põe um bacheiro, aperta. Daí do bacheiro, você não vai dar conta do bacheiro, no outro dia põe a sela, o arreio, né? Tem que ser devagarzinho, então. É, vê a reação dele. Se ele for calmo, daí a gente monta. Sim. É. E cacharreta é a mesma coisa? Mesma coisa, é. Cacharreta é a mesma coisa. Vai experimentando devagar, no chão. Cacharreta nós coloca, o limar que... E se ela, né, coloca o reamento da charrete, coloca duas varas para arrastar, sai arrastando as duas varas. E quando ele perde o medo das varas, de arrastar, esbarrar na perna dele, nós põe a charrete. É. Nós engata ele na charrete, não é só que nós sai de um cavalo. Nós acela um cavalo também junto. É. Um cavalo de charrete, já certo? Já sela junto. Daí nós tá engatado assim, pronto de partida. E nós passa o cavalo que nós estamos ensinando na cincha do que está de sela. Daí o cara monta o cavalo de sela e segue, o outro sai junto também puxando a charrete. E vai acompanhando. Vai acompanhando. Daí anda assim uns 4, 5 vezes. Daí engata, sai assim, daí você arreia um cavalo, sai na frente pra animar, né? Sim. Vamos, né? Vem então, e aquele sabe a mesma coisa. Sim. Né? Mas é tudo que dá bom pra charreta ou não é tudo que não dá bom? Não é tudo que dá bom. Tem alguns que não pega o jeito. Não, tem algum, não tem arrumação, rapaz. Tem algum que é meio espantado, né? Aí não... Tem... Espantado, igual veio você dá um trabalhão pro caramba. Ele dá lerdo pra caramba, né? É. Tem que ser... O limar lerdo, que esse momento que esse limar bem manso, de você mexer com ele, que na escada ele dá mole, né? Sim. Você, no serviço, ah. Agora quando você pega o cavalo, você pega meio no laço, ele sai bufando, você chega, ele mete a mão, vai tosar, ele não quer deixar, você passa assim, pra garupa dele, ele assusta, né? Sopra, daí esse dá bom. Isso que dá bom. É o nervoso que dá bom. Ah, é o nervoso que dá bom. Ele... Pra charrete tem que ser meio nervoso, então. O Fabinho parece estar amansando um bom, né? Tá. Uma raça boa ali dele. Fabinho é mansa. Pra charrete, né? É. Fabinho é mansa de arrasto, do bardil de lenha, na cangá ele é mansa. Ele é mansa na charrete. Mansa de lombo também, Fabinho é bom de lombo. É. Fabinho, ele é escondidinho. Prendeu com o senhor, então. Ele é... Peão de rodeio também. É, muito até bem. Rodeio muito. Só então. Que ele não gosta. Sim, é perigoso, né? Se chegar numa festa assim, tiver um rodeio entre amigos, ele provocar, ele monta ainda mais bem assim. Mas ele não gosta muito. Ele, o Fábio é muito fã, mexer com a criação dele. Sim. É, né? Tossar um cavalo dele aqui. Sim. Raspar, por aí fora. Quer chegar na burrada e mostrar, né? Vamos chegar. Aqui trata essa narração. É, aqui nós traz os capim com cana, dá uma raçãozinha de milho com farelo primeiro, sabe? Ah. Aqui ele come a mistura primeiro, depois ele come o arroz de feijão. Ah, é? As galinhas dormem aqui até? Dorme, as galinhas estão... Tá... Aí já tá no poleiro, né? É. Parece que tem uma... Tá criando uma? Olha o patraquinho. É, esse aqui é novinho, esse aqui tem... Sete meses. Sete meses? É. Esse é cavalo mesmo? É cavalinho, é. É potraquinho, né? Sim, potraquinho. É o de golinha, eu achei que era burro, mas não é, é cavalo mesmo. É cavalo. Porque a orelha tá meio grande, mas é cavalo. E esse aqui é filho do Tarzan. É filho do Tarzan aqui? Isso. E a mãe dele? A mãe dele é essa égua aqui, ó. Ah. Ela
Mais bonitinho, né? Essa aqui é a mãe dele? Então, daí que tá meio judiada. Que raça que é? Essa égua aqui, acho que é égua comum. Ah. Comum. E o Tarzan? O Tarzan é manga larga, manga larga mineiro. Manga larga mineiro. Ele é bom de pisar, né? Bom. Outro dia Tarzan, ele é puro. O Fabinho deu um repasse ali. Ele, é, viu? Essa égua aqui é uma égua comum, mas uma égua boa. Sim. Boa de pisar também. Boa? É. Faz tempo que tem ela? Faz tempo. Esse é do Júnior. Ah. Do filho meu. E esse aqui? Esse aqui é da minha esposa. Ah, é? Esse aqui é o Palusa. É um cavalo? Esse aqui é um cavalo? Que é? Cavalo. É. É Manser. Um ponta. Vai trazendo a boa negócio. Ah, é? É que nós viemos pra cá, ele acha que... É. Daí tem uma tropa também lá no... Natalino, pra cima do mercadinho ali, nós rendemos um pasto do homem ali. Arrendou lá? Arreitou pra nós colocar uns animais lá. Lá nós tem 5 animais, tem 4 burros. Tem 2 burros, 2 mulas e 1 cavalo. Vocês gostam de fazer umas briganhas também? Gosta. E eu nem tanto. Ah. Eu parei de briganhar. Ah. Brigava muito em Joanópolis lá. Mas eu... O Fabinho, aquele dia que eu vi mesmo, ele vinha tarde, ele falou que parece que tinha largado um cavalo lá, ele falou? Não, Fabinho, faz bastante rolo. É. Bastante rolo. Agora eu fiz muito rolo, mas hoje eu tô meio devagarzão. Agora o senhor tá mais sossegado. É. Você trabalha com as linhas, mas trabalha com as linhas ainda. Trabalho. Trabalho. Puxa um pouco, não tá aguentando puxar muita linha, mas... Ah, é? Mas vai meio devagar, né? É. Não precisa correr muito, né? Só que pode, né? É. Ah. Sim. E os pais do senhor... Contava muito caos? Contava, mas aquele... Hã? Caso de... Contava a casa da mula preta, mula sem cabeça. Diz que tinha um lugar lá, na Semana Santa. Diz que na Semana Santa, quinta-feira santa, diz que... Descia um carro de boi pela estrada. Diz que o boi soltava fogo pela venta. Semana Santa? É, na quinta-feira santa. Como que chamava o... como que chamava? Mula? Não, essa aí eu não sei o nome do... Mula sem cabeça? Contava pra nós, é aqui, a mula sem cabeça. Como que era a mula sem cabeça? A mula sem cabeça era aquele que... Aquela família que... Assim meu pai falava que a família que... O irmão abusa da irmã, sabe? Ah. Daí se perde, né? Sim. E tem a mulher que vira bruxa, tem o outro que vira lobisomem. E para ver a bruxa, como é que é? A história, o senhor sabe? A bruxa é quando uma família tem 7 mulheres, 7 filhas. 7 filhas? Não tem nenhum homem no meio. Ah. Daí diz que para não virar bruxa, uma dessas 7 moças, uma é bruxa. Uma é bruxa. Então dizer Deus, né? Mas não é a última? Não sei, pode ser a última, pode ser do meio. Pode ser qualquer um então. Daí diz que uma irmã tem que batizar a outra. Ah, é? É. Aí quebra o... Quebra o encanto, o feitiço. É. E o lobisomem? O lobisomem é o homem que... Como posso explicar para o seu lobisomem? Como é que é o do lobisomem? Como é que é para virar lobisomem? Por que que tem o lobisomem? É a história meio igual a da bruxa também ou não? É, acho que é mais ou menos assim mesmo. É, né? Acho que é 7 homens, né? É, isso. Que é enquanto na família tem 7 homens, filho homem, que um é o outro é lobisomem. Uhum. Daí tem que um batizar, a mesma coisa. Sim, batizar. Mas contava muito caos assim, que acontecia ou não contava? Contava, que tinha o carro de bois, que descia assim, na quinta-feira santa, que descia uma serra lá, os bois soltando fogo pela venta, que saía fogo na roda do carro assim, na roda do fogo saía fogo. Encontrava o caixão numa cuma, em 3 cruzilhadas. É. Mas tu não via mesmo? Via. Contava que tinha uma senhora que morava sozinha. Morava sozinha. Desde que ela chegava de noite, ela pitava no pito. Ah. Daí disse que quando ela ia dormir de noite, antes de ela dormir, ela ficava sentada no rabo do fogão. Fogão de lenha. Ah. É, fumando seu cachambada dela, né? Ah. É, fumando no cachimbo. Daí quando chegava que ela tinha fumado bastante, ela apagava assim, né? E guardava o pito que tinha. Ah. Guardava o fogão e vai dormir.
que no outro dia que ela levantava cedo e colocava fogo no, no pito, né? Pra ela continuar. Porque o pito, eles espicam o fumo e desfia e enche ele e aperta bem apertadinho. É. Mas aquele negócio dá pra queimar umas 3 vezes. Sim. A pessoa acende, fuma, fuma e apaga ele. Apaga. Mas quando apaga, ele tá pela metade de fumo, né? Sim. Daí, para a segunda vez, tu coloca fogo nele de novo e fuma. Dá uma fumada boa de novo. Daí, depois ela desapaga. Depois fica o fundeirinho do pito. Depois fogo de novo. De vara. Ele não tem mais nada para queimar dentro. Desenha de novo. Então, essas senhoras que ela ia dormir e deixava o cachimbo pela metade, fumo. Diz que no outro dia cedo ela levantava e ia colocar fogo no. Quanto não é o. Ter fogo no. Vai dar uma fumada. Que tava. Tá aceso ainda? Tá limpinho o pito. Ah. Tá limpinho o pito. Mas por que era? Qual que era a história? Diz que era o Saci que. Quando ela ia embora dormir, que o Saci vinha e. Ah, o Saci então que pitava. E metia fogo no. Ah. É. Marcava fogo no cachimbo e fumava. Ah. Daí que um dia ela falou assim, não é nada. Eu vou curar o Saci. Diz que ela fez um fumou, depois ela encheu de colocou pólvora. Pólvora de caça. Ah, no cachimbo. Primeira, antigamente tinha muita espingarda soca-soca. Sim. Que você colocava pólvora, colocava uma bucha de papel, colocava a vareta e sucava ela. Sim. Bem sucado. Depois sucava e colocava chumbo. Era só com a sogra, e fica as pólvora de caça. Ela colocou pólvora no fundo do pito e colocou fumo em cima, deixou lá. O saci que veio e colocou fogo, queimou o fumo. Quando saiu na pólvora, deu uma labareda, uma chama de pólvora pra cima. O saci falou: tá fuminho forte. Não gosto mais. Você quer contar pra nós? Então o Saci não gostou muito do fumo, então? Gostou. Disse que achou meio forte, então? É. Mas é. Mas tu contava muita história, né? Nem contava. E causa das tropas, assim? Contava. O que você lembra das tropas? Quando meu pai... Antigamente. Acho que. Já gostei. Antigamente que ele saía, meu avô tinha tropa, daí ele saía com a tropa, 12 burros carregados. Diz que ia 2, 3 burros carregados de porco. Também matava o capado. O porco dividia, o porco colocava numa boca. É tipo de uma bolsa assim, de couro cru. Que vai no burro, né? É, que vai e coloca. Matava os porcos? É, colocava ali a metade do porco ali dentro. E dobrava. Uma coisa de uma bolsa de hoje, só que bem maior. Sim. De couro cru. Colocava na cangalha. E apertava e soltava o burro assim. 2 burros carregados de porco. Levava pra cidade? 2 burros carregados de café em grão. 2, 3 burros carregados de açúcar. E levava pra cidade? Pra cidade. Mas tem que ser cidade perto então para ir, para chegar logo, né? Mas não era muito perto, não. Saía assim, de madrugada, só viajava de madrugada também. Sim. Quando saía assim da casa, saía 3 horas da manhã. 3 horas da manhã. E quando meu avô matava o porco também já de noite. Já matava de noite, né? Matava de noite para abrir o porco e ajeitar tudo, para sair de madrugada, porque não tinha geladeira, né? Sim. Senão, e daí chegava que hora mais ou menos na cidade? Chegava a faixa de 6 horas. Ah, então chegava cedo. De cedo, é. Sim. Mas e já lá, levava, é, mas levava para vender lá ainda ou já levava? Ah. Ou já era? Já tinha tudo certinho já, né? Já tinha os pedidos, né? Já tinha. O meu pai, quando era rapaziada, ele só entregar. Sim. E meu avô comprava boiada. 30, 40, 50 cabeças. Daí a rapaziada ia buscar. Mas isso aí eu comprava, levava 3 dias para chegar. Ah, uma viagem lá que se fazia lá. Eles moravam onde, que o senhor falou? Santa Isabel. E eles iam buscar essas boiadas para onde?
Ah, ele ia buscar essas boiadas lá na banda do São José dos Campos. Ah, e trazia as boiadas tocadas? Trazia tocada, aquela vez não tinha caminhão, né? Sim. Tudo tocado. Daí chovia muito, tinha dia que saía com a boiada estrada, que chovia muito. Chovia, só as chuvas que Deus mandava. Trovoada e água. Ia com a boiada na estrada. Daí encostava a boiada assim. Ficava esperando a chuva passar. Tudo de capa. Capona mesmo de chuva, sabe? Sim. Chapéu de pano na Sim. cabeça. Eles andavam bem traiado. E daí chovia. Daí quando acalmava a chuva, eles tocavam. Daí quando chegava mais na frente, tinha aquela boca de barroca, a enchente. A enchente que a tropa passava nadando. A boiada passava e eles passavam também. Passava nadando. Depois que não adiantava nada, porque estava enxuto, acabava de molhar também. Não um disse que a enchente tocou. Um companheiro deles, Bastião Marro. Ah. Bastião Marro que estava num cavalinho fraco, cavalinho liviano, sabe? Sim. Daí a enchente tocou. Chegou a tocar o cavalo. Daí diz que quase que morre o companheiro. Mas conseguiu salvar. Ele conseguiu. E usar aberrante ou não usar aberrante nessa região do senhor? Que a pessoa usa aberrante ou não usa aberrante para tocar boiada? Usava. Usava? Tinha o Zé, um cara, ele chamava Bastião da Glória. É. Esse Bastião da Glória cresceu lá no sítio do meu avô. Sim. Ele veio lá, ele era pequeninico assim, ó, que tinha uns 8 anos. Daí, ele ficou sem mãe, né? O pai dele bebia muito. Deu o pai dele, deu o meu avô, o Nof Henrique, pediu ele, falou assim, não deixa o menino comigo, eu crio ele. Ah. Eu crio ele, porque minhas crianças comem, ele também come. E vou ensinar ele a trabalhar e ensinar ele a mexer com a criação, que o homem concordou. Deu para ele e sumiu no mundo também. Ah. Esse Bastião Marro cresceu junto com meu avô considerava ele como um filho, da mesma coisa. Sim. Então esse Bastião que quase que morre. Sim. É. E ele que era o berranteiro ou não? Ele que era. E ele que andava com o berrante, tocava. O berrante na frente? Isso. Ele, e a boiada ele acostumava com o berrante? Ele tocava. Era meio difícil meu avô comprar gado, mas comprava. Mas quando não tinha gado comprado, em sábado, assim, em domingo, ele tomava um banho, rapava a barba e tocava. Sentava no terreiro, numa cadeira e tocava mesmo. E sabia tocar, ele manjava do... Dançar, dança folclórica, dança Moçambique, ele dançava. Dançava São Gonçalo. Dançava? É, batia um catira que dava gosto. Ele gostava de dançar então? Gostava. E uma festa de São Gonçalo. Ele... Se você quiser gostar aqui, acho que com a caridade fica melhor, tá escurecendo. Certo. Ele gostava de dançar São Gonçalo? Gostava. Ele tocava viola? Tocava. Tocava viola. Viu? Viola, cavaquinho, sanfona. Sanfona ele manjava bem também. Uhum. Agora eu já, no tempo do Bastião, eu já sou bem dos mais novos já, né? Sim. É. Mas eu gosto também demais. Gosto. Mas tocar ou não toca? Não. Uma moda de viola. Um sertanejo, eu gosto demais. É muito bom. É. E o outro também, não fico sem ter junto com a criação. Sim. Eu vou trabalhar desde final de semana, tudo dia de tarde eu tô aqui, sou muito difícil sair. Quando preciso comprar as coisas, as crianças vão comprar, as crianças que pai compra, enquanto isso eu fico aqui, cuidando dos cavalos, fazendo umas cangaias, vou mexendo, né? Sim. Mexo um pouco hoje, mexo um pouco amanhã, vai ajeitando, né? Sim. Acho que o ligado depois não chega para lá, porque aqui tá meio escurecendo. Ah, depois não chega lá. Chegar, então.